50 anos, bodas de ouro. 55, bodas de ametista. 60 anos, bodas de diamante ou jade. 65 anos, bodas de ferro. 70 anos, bodas de vinho. 73 anos, que é o que seu Ângelo comemorou, chama-se bodas de manjerona. 75 anos, bodas de brilhante ou alabastro. Isso vai até 106 anos. Vamos dizer, quando completar 100 anos de casado, chama-se bodas de jequitibá ou cânhamo. E 106 anos, bodas de bota. Então, seu anos, então, seu anjo completou 73 anos, bodas de manjerona. Então, parabéns mais uma vez, seu anjo e Dorotila. Deus abençoe você. Thank you.
Vamos.